Salve, salve, gurizada! Ah, aí, tão tudo nervoso, cara! Vamos nós! Capira Race! Tchã, tchará! Cadê a câmera, rapaz? Vamos, animal! 2 horas e meia depois. Também, né? Quase que eu caio aqui, cara, não diminuiu o amortecedor. Oh, cabeça de bagre. Deu dinheiro pra ele que ele tá sem luva. E que tarifa básica. O que que é?
ficou atrás do caminhão. O caminhão puxou ele. Pra variar. Esqueci de diminuir o amortecedor, rapaz do céu, isso aqui até no 8 o cara mexe, né, mas depois tava lá no 16, aí o bagulho é tenso, o bagulho é doido. Duas horas e meia depois. Não, mas que movimento, né? Caminhão é esse? Esse infeliz que quer ir. Yeah.